ministrar para o seu irmão. Agora você vai ministrar para o seu irmão. Olha para ele, canta para ele assim, ó. Uma nova história Deus tem para ti. E um novo tempo Deus tem para ti. De tudo aquilo que perdido foi, ouvirás de tua boca, te abençoarei. Coisas hoje para você. E se amanhã a misericórdia do Senhor vir sobre a sua vida,
o dia de amanhã vai ser melhor do que o de hoje. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Graças a Deus. Que Deus tem feito grandes coisas na vida do meu irmão. Amém. Eu queria estar orando pela vida dele, queria convidar a igreja a levantar. Se ele quiser dar um pequeno testemunho do que ele tem passado, do que ele tem vivido a partir do momento que ele fez, porque essa canção acabou de falar aqui. Ele escolheu o Senhor, tem feito graças a Deus. Né? A gente sabe que nós que estivemos aí do outro lado, no mundo das drogas, o tanto que a droga nos destrói, o tanto que a droga nos afasta daqueles que mais nos amam, né? Eu costumo falar que se a droga desse o B.O. só da droga para nós, passava batido. Mas o problema da droga é que atinge aquelas pessoas que mais nos amam. Né? Então, queria que o povo de Deus estendesse a mão aqui para frente. Nós vamos continuar declarando sobre a vida do Rodney toda sorte de bênção. Pai, nós damos graças. Agradecemos ao Senhor pela vida dele, Deus, porque o Senhor nos alcançou. Ele olhou a Deus pela cruz do Calvário, sobre o Senhor, Pai. Levou sobre o Senhor toda a dor, toda a carnidade, Deus. E hoje ele tem recebido do Senhor. Nós sabemos, ó Deus, que a caminhada não é fácil. Nós sabemos que as coisas do mundo vão se levantar. Mas nós temos o Espírito do Senhor sobre as nossas vidas, que nos guarde, nos livre de todo mal. Pai, eu abençoo a vida dele, abençoo a vida da sua esposa, das suas filhas, ó Deus, em nome de Jesus. E nós declaramos no mundo espiritual agora que tudo aquilo que o inimigo levou, o Senhor há de restituir em nome de Jesus. Todo tempo perdido, Deus, o Senhor vai fazer um tempo novo na vida dele a partir de agora. Nós abençoamos a vida dele, Deus, com toda sorte de bênção. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Amém? Amém. Eu tinha até medo de ver o que estava ali. Hoje não, hoje eu fico no espelho e fico assim. Você está bonita, hein? Ah, ô, lindão. Ah, é, desse jeito. E nós cremos que o Senhor vai estar nos edificando essa noite. Com a obra que Deus está fazendo na vida do Marcelo. Eu queria que a igreja estendesse a mão aqui. Nós vamos orar pela vida do Marcelo. Pai, nós damos graça ao Senhor. Agradecemos o Senhor em primeiro lugar, Deus, porque o Senhor é bom, a sua misericórdia dura para sempre nas nossas vidas. É o motivo, Deus, de nós não sermos consumidos e a tua misericórdia. Aleluia, Deus! Que essa noite, Deus, o Marcelo possa contar, testemunhar, Deus, o tão grande sofrimento, os milagres, ó Deus, os livramentos, ó Deus, que possa fluir da boca do Marcelo, ó Deus, a glória do Senhor. Que através, ó Deus, do que ele for falado aqui, através do que o Senhor fez na vida dele, Deus, vidas aqui sejam alcançadas. Que o Marcelo venha se esvaziar, ó Deus, e proclamar as grandes obras do Senhor. Em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus, glória a Deus. Boa noite, irmãos. Cumprimento a igreja com a santa paz do Senhor. Amém. O que eu gostaria de falar para os irmãos é um pouco que Deus fez na minha vida, porque tem muito para fazer ainda. Amém. E gostaria que os irmãos que estiverem com a Bíblia e abrissem Romanos 8. Glórias a Deus. Obrigado, Deus.
Portanto, agora já não há condenação para os que estão em Cristo Jesus. Porque por meio de Cristo Jesus, a lei do Espírito e de vida me libertou do pecado e da morte. Glória a Deus. Bom, irmãos, eu desde 2001 eu luto contra o crack, contra a cocaína, contra o álcool, contra a maconha, contra todos os vícios. Eu, infelizmente, eu aprendi a usar a droga cedo e só fui tomar consciência mesmo que eu tinha que parar de usar drogas quando eu estava na beira da morte, quando eu estava assim, cefado mesmo. Então, eu percebi que eu precisava de uma internação em 2001 e, por coincidência, foi no dia 11 de setembro de 2001. Quando o Bin Laden atacou as Torres Gêmeas nos Estados Unidos. E aquele dia eu acordei de manhã, liguei a televisão e achei que aquilo era um filme. Era umas, por volta de umas 10h30 da manhã. Eu pensei que aquilo era um filme. E eu vi aquilo e assim eu fui, pus uma água no café do fogo. Eu estava na casa de uma tia minha em Neves, porque eu estava lá escondido, escondido de bandido, escondido de polícia, porque eu tinha feito um assalto de um irmão de um cara da polícia civil e eu estava lá escondido e esse policial queria me matar e eu já tinha guerra com os bandidos e eu fui pra eles. Eu acordei na casa da minha tia e aquilo, pensei que era um filme. E nesse dia a minha tia começou a falar muito comigo de Deus e tudo, pelo aquele acontecimento. E eu pedi a Deus para me libertar, comecei a pedir a Deus e eu não sabia nem rezar, não sabia, tinha que tirar orar. Nem o nome do Pai eu sabia fazer, eu fazia ao contrário. Eu fazia pelo lado direito e pelo lado esquerdo. Aí a minha tia falou muito de Jesus e me falou que não caiu uma folha de uma árvore sem que Deus queira. Sem a permissão de Deus, nada acontecia no mundo. Amém. E ali então ela me ensinou a rezar, porque ela era muito católica, e eu comecei a aprender o credo e outras coisas. E pedi a Deus muito para poder estar me libertando. E fui num culto de uma igreja, e lá eu chorei muito, eu soltei tudo para fora e tudo. E quando foi no outro dia, eu tive uma ligação de uma vizinha minha, que ligou para minha mãe e pegou o telefone da minha tia e conversou comigo se eu queria vir na Lagoinha. Casa de recuperação aqui, que tinha o Credec e tinha o resgate. E eu internei pela primeira vez. E de lá eu fiquei vários anos de pé, de tudo, e tive uma recaída. Foi em 2007, se eu não me engano. Aí eu recaí e fiquei até 2011. E em 2011, eu vi que eu não estava prestando para mais nada, e vi que eu ia acabar morrendo de tanto usar drogas e tudo. E vim parar aqui nesse culto dos resgatados. Foi em dezembro de 2011 para 2012. 2012 para 2013, foi alguma coisa assim. Aí foi 2012 para 2013. Vim parar aqui, como que de paraquedas mesmo. Eu vim na igreja procurar um culto. E vim parar aqui e conhecer a família. E de lá para cá eu frequentei os cultos. Eu consegui ficar de pé até agosto do ano passado. Né? E quando foi em agosto, a minha filha tinha um namorado e esse namorado aprontou muito com ela. Não dá tempo de explicar muita coisa aqui, o que ele fez, mas ele bateu nela, deu coronhada, cortou o cabelo dela, ameaçou que ia matar minha família. Né? E eu não aguentei a onda, eu até cheguei a comentar com alguns irmãos aqui da igreja, mas eu não aguentei a onda e acabei enfraquecendo e achando que eu podia resolver, né? Estava com a minha autoescola paga, peguei o dinheiro da minha autoescola para comprar um revólver, para tentar resolver com minhas próprias mãos e tudo, mas Deus não permitiu, graças a Deus, glória a Deus por isso, que eu não vou precisar de carregar um homicídio nas minhas costas, né? Estou livre, graças a Deus, nunca matei ninguém. Então, o que aconteceu foi que aí eu tive essa recaída e tudo, e depois eu fui convidado pelo pastor Almir e pelo meu tio Luciano para estar internando na Casa Azul, a qual também eu tinha até ajudado a reformar lá, né? Eu tinha ajudado a fazer algumas reformas lá. E
convidado a conhecer a Casa Azul, a internar lá. E internei na Casa Azul. Na Casa Azul fiquei 25 dias. De lá eu fui pro Credep, em Ravena, né? Fui com as bênçãos do pastor Almir, né? E cheguei em Ravena, fui bem recebido. É um lugar muito bom. É um lugar muito bom, tanto Ravena quanto Lagoa Santa, né? Muito bom. E cheguei lá, eu conheci mais de Deus, eu tive um tempo a mais com Deus, eu tive a graça de poder estar conhecendo o monte, que eu nunca fui num monte tão lindo igual o de lá, o que tem lá, que é um monte mais, acho que é o segundo monte mais alto de Minas Gerais, abaixo da Serra da Piedade, pouca coisa, né? Muito lindo. E lá eu tive a oportunidade de fazer o meu tratamento de 6 meses, né? E tá ajudando a casa. Ainda fiquei na casa mais 3 meses, eu saí de lá hoje. Estava com 9 meses e 2 dias, se eu não me engano. Tenho quase certeza que mais ou menos isso, ou 3 dias. E eu saí de lá hoje, né? Vai sair totalmente mudado, estou transformado, estou fortificado. Eu venci meu tratamento, graças a Deus. Não é fácil, não é fácil, eu falo para vocês que não é fácil. Porque chega lá dentro, a gente começa a sentir falta da geladeira, do sofá, da esposa, dos filhos, né? De muito conforto, né? E lá dentro, né, pra, o tratamento faz parte disso mesmo, é sentir falta, é dar valor para as coisas. Nós não temos aqui fora. E nós temos aqui fora, né? Mas não damos valor pelo fato de às vezes estarmos muito na droga, no álcool, e não percebemos as coisas, não ter consciência, sem consciência. Quero falar para vocês que o tratamento vale muito a pena fazer. É muito bom sim, porque ele, além do espiritual, ele tem um psicológico, né? Ele tem um tempo a mais para a gente com Deus. Você sai já com um bom tempo de sobriedade, né? Com um bom tempo já fortificado, né? Sem usar drogas. Então vale a pena fazer, é muito bom fazer o tratamento, porque da outra vez que eu fiquei, os 11 meses no ano passado, 10, 11 meses, eu fiquei sóbrio, mas não foi a mesma coisa que eu estou sentindo agora, esse ano. Eu tenho saído muito nas ruas e tudo, já muito tempo não tenho podido sair da casa, né, e tudo. Então eu tenho muito graças a Deus a dar pelo tratamento, pelas pessoas. Eu gostaria que os irmãos aí estivessem pensando que não precisa de tratamento, precisa, e não só lá dentro, como aqui fora. Porque lá dentro é apenas o primeiro passo, né? É o primeiro passo para estar 6 meses limpo, para poder aprender algumas ferramentas com os psicólogos, né? Como você identificar as suas fraquezas, né? As drogas, com mulheres. Né? O tratamento é muito bom, sim. Eu aconselho a qualquer um de vocês aí que estiver na Casa Azul, estiver aqui nas reuniões, quiser pelo menos tentar fazer um tratamento, que faça, irmão, porque é muito bom. Eu me sinto muito bem. Enquanto eu estive lá dentro, Deus cuidou do meu nome, Deus cuidou da minha reputação, Deus cuidou da minha família, Deus me deu uma esposa na consequência desse tratamento, porque eu já tinha perdido mulher, eu já tinha perdido tudo. A minha filha, que estava em São Paulo, voltou. Minha filha, graças a Deus, usava droga e tudo, agora ela batizou na igreja, então usa drogas. Você trabalhou muito na minha vida, sabe, irmãos? Trabalhou mesmo, não só na minha vida, mas na vida dos meus entes queridos, né?